Oi, povo sumido! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje eu vou trollar minha amiga, vamos lá? Gente, eu vou ligar pra ela. Deixa eu pôr o tablet aqui. Tô falando de tudo pra aparecer o nome do meu uniforme. Nem dá pra vocês me ver, dá, né? Acho que não tá aparecendo aí. Não tá aparecendo. Então vamos lá, gente, eu vou ligar pra ela. O nome dela, gente, tá bem... Oi, amiga. Oi? Eu nem sei se eu posso chamar mais de amiga, né? Porque eu descobri umas coisas que eu nunca mais vou te perdoar do que eu descobri. Umas coisas que você falava de mim. Você ficava falando, lembra uma saída que eu fiquei, a saída da escola um dia, que eu fiquei com uma menina que também é sua amiga, eu fiquei brincando com ela? Então, ela levou o celular, ela me contou tudo que você falava de mim, que você não falava. E ela foi me contando. Aí até chegou em um ponto eu falei que eu não queria mais. Eu não vou te contar, porque ela falou assim que se eu não vou te falar. Você não falou, não tem como saber. Giovana, eu não vou falar, porque pra você você nem é mais minha amiga. Então tchau. Não é pra você desligar, porque eu vou te falar um tanto de coisa. Você ficava... Ela desligou na minha cara, gente. Tadinha. Tipo, eu até te conto. Ai, tadinha. Giovana, eu vou te falar quem é. Gente, esse muito bravo. Tadinha do meu amor. Gente, eu pedi assim, o nome dela tá aqui, tá até, eu vou mostrar pra vocês, gente. Ela ficou como sendo minha melhor amiga. BFF primeira, gente. Ela tanto de mensagem no Facebook, vamos ver. E nossa, ela deve estar se morrendo de raiva. Giovana, me atende agora, porque eu vou te falar quem que é e eu também tenho que te falar um milhão de coisas. Ela colocou, tá. Alô? Ó, só vou te falar um negócio e depois eu falo quem foi. Giovana, eu peguei o celular dessa pessoa quando ela foi beber água, então ela não sabe, na verdade. Eu que peguei quando ela foi beber água, eu peguei escondido o celular dela e vi todas as mensagens. Aí depois, sim, eu perguntei pra ela por que essas mensagens, Giovana tá falando de mim, por quê? Aí depois ela me contou que você já me chamou de falsa, que você falou assim, que só fingia ser minha amiga pra depois descobrir uns negócios e, sei lá... Sei lá, Giovana, por que você fez isso? Ainda falava que era minha amiga. Eu não falei isso não, viu? Falou assim. Quem é? Fala aí, Júlia. Oi, Giovana. Eu não vou falar, não é pra você desligar. Daqui a pouco eu falo. Quando as meninas brigavam com você...
quando as meninas falavam de você, eu sempre falava que era mentira. E você vem e fala de mim? Eu nem falei de você, Júlia. Nossa, presta atenção. Giovana, Ó, dá oi pro meu canal, amiga, que eu tô te trollando. não, Júlia, vai cagar, menina. Agora fala oi. Você vai ver, eu vou te trollar, você também. Agora fala oi. Era vingança dela que ela me trollou. Teve um dia que ela falou pra mim que nunca foi minha amiga, aí eu fiz vingança. Eu tava brincando com ela. Você vai ver, eu vou te trollar e você se prepara, viu? Se prepara. Agora fala oi pro canal, Gi. Quem? Pro canal, eu tô gravando. Oi, gente. Você acha que eu não tava gravando? Meu coração. Ô, Júlia, meu coração foi a mil agora, menina. E eu só te contei porque eu comecei a rir. Você não me atendia. Ai, é que eu fico nervosa. A ideia foi do Ian. É sério que você tá gravando? Aham. Ele falou assim, já que me trollaram, vamos trollar. Daqui a pouco ele vai te ligar trolando. Quem? O Ian? Ah, ele vai ver. Ai, Gi, você acha que eu ia fazer isso com você? Duvido que ele vai me trollar. Duvido. Você acreditou, Gi? Quê? Você acreditou? Ai, acreditei. Eu achei que você não ia acreditar, porque você falou assim... Peraí, vó, quando você me trollar, eu já vou saber que sei lá, que você falou... Lembra aquela vez que você me trollou falando um tantão de coisa, um tantão de baboseira? Aham. É vingança. Gente, tchau. Esqueci de dar tchau. Eu ainda tô gravando, Gi. Agora fala tchau. Tchau, amiga. Tchau pro canal, porque... Tchau, gente. Beijo. Que Tchau.